Eu libertei os Lin Kuei escravizados por Liu Kang. Senhores do nosso destino, nós nos ergueríamos entre as grandes nações do plano terreno. Mas para conquistar território, só com um grande exército. Eu precisava de mais guerreiros para conseguirmos nos impor. Então, eu me recordei dos guerreiros dragões de Shang Tsung. Um exército deles seria invencível. Mas a manipulação de tamanha magia chamaria a atenção de Liu Kang. Sector recomendou fortalecer o exército pela ciência e não pela feitiçaria, para passarmos desapercebidos. Nós investimos muito nessa empreitada, e os resultados já estão aparecendo. E mais uma vez, provando que Sector é genial. Logo, todo o plano terreno vai ouvir nossas demandas e satisfazer nossos desejos. Caso contrário, vão enfrentar a ira dos Lin Kuei.